Hello, estou aqui para mais um vídeo. Hoje, como normalmente, irei reagir ao jogo do meu Coringão. E ó, eu espero que o Coringão vença. Agora, se perder, novidade nenhuma, já tô acostumado porque é o Coringão. Enfim, bora pro jogo. Para a cobrança do primeiro escanteio do jogo, toda a tensão ali do goleiro Tadeu. Cantilho levanta o braço direito, vem jogada ensaiada do Cantilho, pé direito, Ó, bola ó. viajando na marca do pênalti, subiu o Raul. Ó, agora vai, hein? Roger Guedes, Ou não? Bandeira pega a posição de Ah, vai pra. impedimento. Alex dos Santos é o bandeira de número 1. Impedimento marcado. Segue 0 a 0. Os dois times, fica com ela, faz o giro, joga no segundo pau, vai lá, Tadeu, faz a defesa. No meio de semana, E oitava defende fase da Copa do Brasil, defende Atlético o Goianiense. goleiro Tadeu, que não é Schmidt. Choca Que merda, diante gente, do essa Goiás. piada. Quarta-feira Carai, em casa, ela Zé. como Eu tô visitante. tão bom de 13 piada de quanto o julho, joga em Pafúcio. casa. Corinthians Que pela Copa do Brasil bosta. recebe o Santos na quarta-feira, dia Literalmente 13 de acordei pra falar julho, essa lá na Vila merda. Belmiro. Antoine sentindo alguma coisa. Carai, Lá Zé. pelo lado Olha esquerdo. só, mano. A pessoa fala assim, Bola pro frio é Brasil. vida. Limite do Nossa. Rafael Ramos. Gripe, chinelo e meia. Alisson. Água gelada pra lavar o Quase cacete da convencendo. louça. Fica com ela, Nariz escorrendo Araújo. essa Já merda. trabalha com a bola Nossa, do que Santos. vida. Torce Porra. curtindo na Como é Neoquímica que alguém Arena. pode gostar de uma coisa dessa, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Richardson tá atento aqui, dizendo que Como é que alguém pode gostar do no frio, trem gente? foi Como? buscar o Mantuan. Olha o lançamento. Puta Roger Guedes fica merda. mais fácil. Tenta a cobrança. O Dadá Belmonte. Que no último Campeonato Paulista jogou pelo Água Santa. Disputa sua primeira Série A de Campeonato Brasileiro. 29 minutos, está na área da Silva. Dadá Belmonte para cobrança. Expectativa criada de bola parada. Vem o Dadá, pé direito, bola lá em cima. Roger Guedes tocou por último. Pediu falta, juiz não deu. Tem escanteio para o time esmeraldino. Chegando na área, o Ian Souto também por lá. O da Silva, os zagueiros do Goiás. Jair Ventura se virando para montar o time. Caetano, zagueiro, pertence ao Corinthians. Reinaldo suspenso com o terceiro amarelo. Sidmar está no departamento médico. Tem escanteio pela direita o time do Goiás. A bola curtinha para Maguinho. Maguinho rola, vai pintar a bola na área. Vem cruzamento, chega Cássio. É Ui. dele, grandalhão. Fica fácil para o Foi time do escanteio pros Mengão. caras, né, Zé? Mas só que essa bola aérea, mano, é um pesadelo pro Corinthians, pra quem não Paulo Pozzetti, sabe. chegamos à marca dos 30 minutos. Mas esse Saiu o pesadelo é de corintiano muito tempo, com a bola né, do Guedes, Zé? que Desde voltou. O 2015 Corinthians tem pra lá, pra cá, no caso. 67% de posse de bola, tem muito mais passe, tem muito mais o domínio do jogo em relação a esse 2015 aspecto não, né? ofensivo Desde por conta de 2018, atacar por a aí. área do Goiás, né? Falta Que essa alguém bola do aérea é Corinthians um que possa pesadelo receber a bola enorme pro depois à frente Corinthians. e fazer uma parede e segurar e poder explorar e acionar de frente algum jogador que chegue bem. O Renato chega bem, embora com menos velocidade. Acho que o Renato hoje. Vai lá, Odinei. Ó, Roubada do ó, Cantilho. ó, ó, Fica Roger agora Guedes na vai! direita para o Olha Água. o gol! Defesa do goleiro voltou. Roger Guedes ouviu Olha o Renato, o juiz da pênalti. Pênalti! O árbitro marca pênalti. É pênalti pra nós, pô! Minutos. Caio Vinícius está dizendo aqui, ó. Foi na barriga. Aqui. É pênalti pro Timão, hein, pô! Não, é O pô, cacete! Watson chegou. É pênalti Bateu. pra nós, Teve caceta! a É sobra. pênalti pro Manda Coringão, o Roger mano! Guedes. Bate em cima do Caio Vinícius. Caio Posso nem Vinícius. forçar muito a voz. Solo, você vê de novo. O VAR vai Minha trabalhar. garganta tá Falta uma de merda. Way. Por isso que eu posso nem forçar muito a Caio voz. Vinícius contesta. Agora, o Chuta obstáculo de pra eu não fora. forçar muito a Em voz. O sinal de rebeldia. Corinthians. O Jair Ventura. Mais uma vez ali a É que imagem. pra ser Corinthians, gente, Quatro foi com precisa ter convicção muita voz de pra Braulio. isso. O Braulio tá pedindo pra galera sair da área. Muita voz e muito pulmão, né? Enquanto isso, o campo Claro! não seria. Fábio Santos bateu o pênalti, hein, Zé? Na nossa central do apito. Vamos ver a Pra definição. cima, Paulo da Timão! Silva. Com o Wagner Rioei. Por enquanto, teremos o Vai ter pênalti. batuque. Se eu fizer Por o gol, é enquanto, tem batuque. Fábio Santos contra Tadeu. Fábio Santos, um ótimo batedor de pênaltis. Tadeu. Um ótimo pegador de Fábio pênalti Santos versus Santos Tadeu. na É pênalti pra decisão nós, da hein, última Zé? Copa do Brasil contra É a pênalti pro equipe Timão bater. do Bragantino. Fiel Rio de Janeiro. Cartão amarelo para o Com o jogador Timão o tempo do Globo inteiro. naquela reclamação.
Fiel Metal, Zé Corinthians, é outro nível. Fiel Metal que me seguiu recentemente, hein, Zé? Tá sendo confirmado o pênalti, fica desesperado ali o Tadeu. Torcedor corintiano, tá na mesa. Eu deixo aqui um valeu, Fiel Metal. Fiel Metal que me seguiu, hein, Zé, no Instagram. Chegamos à marca dos 33 minutos. A arbitragem autoriza. A Fiel Macabra RJ também me segue já no Instagram. É nóis. Fábio Santos. Vamos lá, Fábio Santos. Vai bater. Olha o gol. Gol! Gol! É do time do povo, minha gente. É gol do Corinthians, pô. Respeita, Zé. Batendo pênalti aos 30. Fábio Santos. É um nome de emoção. Agora 1-0. Faz 1-0. Ele veio concentrado. Deu a que pênalti perfeito, gente. O pênalti formoso. Batido perfeitamente. Fábio Santos faz 1-0 pra nós. Respeita, mano. Olha o batuque da nega. É, amigos. Por enquanto estamos vencendo, graças a Deus. Respeita, mano. Pra fazer isso, impedido. O Piton sai do impedimento, oh. Recebe, joga à frente. Atson, novamente aqui na esquerda, joga pra Roger Guedes. Roger Guedes. Pro Fábio Santos. Fábio Santos. No Atson, o torcedor do Corinthians vai cantando, vai comemorando. O Corinthians vai chegando a 25 pontos. Aí o Fábio Santos. Agora vai! Roger Guedes girou, bateu pro gol. Defesa do Tadeu. Falei agora vai, mas não vai não. Vai pra porra. Mais treinador do Corinthians, Gil, orientando todo mundo. Cantillo lá atrás. Elvis pra cobrança. Pressão do time do Goiás. Elvis pé direito, Elvis bola viajando, vai lá em cima, Cássio dá um soco na bola. A bola volta no Auremir, Auremir mais uma vez joga na área, vem Cássio, tira, tem a sobra, quem chega é Vinícius, Cássio tá fora do gol, vem Pedro Raul, abertura, a bola vai embora com o Premier da jogo. O Cássio tava fora do gol. Aí o Pedro Raul faz o favor de errar o gol. Disco conta grátis pelo app. Entre nós, você vem primeiro. Ah, não, velho. Cara, essa aí, mano. Nem eu erraria esse gol. Chutaria rasteirinho e faria esse gol. Tô rindo de nervoso, né? Fazer o quê, né? É o Dadá que vai embora, né? Isso, o Dadá. Pô, olha só, mano. 27, terceira troca. Se o gol está sem goleiro, chuta rasteiro, cara. É só chutar rasteiro que não tem erro. Pra quem dá aquela cavadona. Foi nem cavadinha, foi cavadona mesmo. Porque foi uma boa merda. Renato Augusto no solo. Ai, que cacete. O Tadeu. Evita a saída, pedalinha de fundo. Vamos para os últimos instantes. Teve dificuldade aqui para tentar. Que isso, gente? Ui! Do Corinthians. Recuperação. Meu Deus, agora a parada ficou séria porque tem bem Goiás. Joga a frente para o Luan Dias. Volta para o Felipe. Talvez o último ataque do Goiás. Elvis. Ô, bosta. Faz a troca lá na esquerda, joga pro Diego. Acaba! Acabou! Vitória do Coringão, minha gente! Campeonato Brasileiro, Corinthians. É, amigos! O Coringão venceu! Respeita, mano! Abre o gelo que o Coringão venceu, mano! A 25 pontos, o Corinthians agora tem 7 vitórias. Aqui é Corinthians, pô! Respeita, caralho! Como mandante, conquistando a sua quarta vitória e 2 empates. O Goiás, nesse momento, está na... Com esse resultado, o Coringão chega ao mesmo ponto que o Palmeiras, segunda colocação. E teremos que secar o Palmeiras amanhã, mano. O Goiás com 14 pontos. Agora você fica com os melhores comentários de pontos por mim, né, Zé? O Goiás fica aí sem vencer. Agora vocês ficam com os melhores comentários, que eu faço favor de responder no TikTok. É isso. Pergunta desse Zé. Fale um fato. Um fato, mano, eu tenho um. Pepsi é melhor que Coca-Cola. Disso vocês podem ter certeza. Outro fato. O Corinthians é o maior time do Brasil. Aceita, Zé. Pergunta.
Eita, desse Zé. Uma piada, querido. Então, mano, você sabe qual a diferença entre a lagoa e a padaria? É que na lagoa há sapinho e na padaria há sapão. Nossa, que merda, hein? Pergunta desse Zé. O que você faria se encontrar sua ex-namorada com outro homem? Ui! Então, minha filha, eu faria nada, porque ex é ex. E quem faz inferno é criança, né, Zé? Se terminou, terminou, né, Zé? Deixa ela curtir a vida, não é verdade, mano? É isso. Pergunta desse Zé. Já se apaixonou alguma vez? Ui! Então, amigo, quem nunca se apaixonou, né, não, Zé? Mas a última vez que eu me apaixonei, mano, eu me fudi por completo. Fazer o quê, né? Comentário desse Zé. O que essa querer feia casar cai quieto? Ui! Então, amigo, Zé, ele alusou Zé Pilintro, né, minha fé? E ao fala Zé, bom dia, cara. Que a magia é mineira, né? Já que meu avô era mineiro, né? Aí eu aproveitei e homenageei ele. Agora, Kai, Kaique, né? Meu nome, óbvio. Agora, Kito, aquilo que minha mãe me deu, né? Como, por exemplo, minha mãe fala assim, Kito, vai jantar. Aí eu homenageei ela, né? Com Kito. É isso. Pouco, né? Comentário desse Zé. Manda um beijo pra mim. Um beijo no seu coração, mano. Mas se quiser, pode ser na boca também. É nóis. Pergunta desse Zé. Tô gostando de um boy, mas ele não me quer. O que devo fazer? Tomar vergonha na cara e se valorizar, amiga. É nóis. Agora sobre esse jogo. Não convenceu, mas os três pontos são essenciais. Resultado importante, mas o jogo foi horrível. Pobre em criação. Segundo tempo muito ruim, quase não chutou no gol, né, Zé? Aí tem aí o Roger Guedes tomando amarelo infantil, mano. Todo jogo tem alguém perdendo a cabeça. Aí, né, não dá. Mas, cara, o Tite assistiu o jogo e deve estar pensando assim. O que fizeram com o meu Corinthians? Cara, falta de ambição nesse time. Três pontos são importantes, com certeza, mano. Porém, não somos intensos nos jogos. Não sabemos nos impor sobre nossos adversários. Cara, isso aí é muito pouco pro Corinthians, mano. Pra mim, o destaque do jogo vai pra Fábio Santos. Ele, além do gol, jogou muito bem. Melhor em campo, já Renato Augusto e Roger Guedes erraram tudo hoje. Não entendi o Roger Guedes melhor do jogo ainda num delírio. Fazer o quê, né? Ah, e é aquilo. Temos um time nota 6,5. E isso faz com que ganhemos um jogo por 1-0. Empatamos um, mas percamos por outro de 1-0. Enfim, né? Acho que não devemos criar grandes expectativas. Mas dá pra ter um ótimo futuro pela frente, né, Zé? É porque nós, corintianos, acreditamos sempre no ótimo futuro pro Corinthians. Pelo menos é isso, né? O que resta agora é esperar mais, para ver se vai dar uma boa melhora. É isso. E esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês... Se vocês gostaram, bom. Não gostaram, foda-se. É isso. Tenham bom dia.